Uma salva de palmas para os proprietários dessas relíquias. Vamos, seu Bruno, vamos, seu Bruno. As lambretas ali, ó. E já que falamos de saudosismo, vamos receber o clube de Fusca. Foi criado em 20 de outubro de 2002 e tem como finalidade reunir os proprietários dos veículos Chevrolet Opala e Caravan, incrementando o sentimento de preservação desses veículos, que foi produzido entre 78 e 92. O Opala se tornou ícone da história da indústria automobilística nacional, sendo sinônimo de luxo, conforto e status, tendo sido produzidas entre 24 anos exatos 1 milhão de unidades. O clube é formado atualmente por 20 sócios, sendo a diretoria composta pelo presidente Kleber de Mello, a vice-presidente Clair Meneghelli, secretário César Augusto Montejumas e o diretor de eventos Fernando Zonta. Clube do Opala.